Os historiadores, porque
a abordagem tradicional dos historiadores, que usam fontes, não é? Fontes documentais, os próprios objetos, etc. Nós aqui utilizamos a matemática e a geometria e a tecnologia como é que isso de facto é possível. O outro objetivo último do projeto era criar uma grande exposição que está neste momento pertencente em Coimbra, no Museu da Ciência. Eu devo dizer que a exposição, digamos, foi de acordo com as minhas expectativas, às vezes eu não consigo, mas às vezes acho que consigo. Está muito bonita, portanto eu vou mostrar aqui algumas imagens do trabalho que está exposto. Ainda já agora entusiasmo-vos a visitar a exposição. Ela vai passar para a Faculdade de Cabelo em Lisboa no final do mês de junho. Portanto, na última semana de junho vai estar na Faculdade de Arquitetura de Lisboa. Portanto, o tratado do Alberto, o que é que ele faz? Eu peço desculpa, de vez em quando vou ter que olhar para aqui, porque o meu computador é velhinho, do que é que eu posso aparecer. E eu não tenho aqui o ecrã, vou ter que olhar aqui. Eu tenho aqui tudo e mudar de computador, mas sempre. Portanto, o tratado explica, de uma forma muito exaustiva, como é que se desenham edifícios clássicos. E, portanto, contém regras para a geração da forma. E as regras têm uma natureza computacional, porque permitem, partir do zero praticamente, até chegar ao desenho completo e detalhado dos edifícios. O que é que isto quer dizer? No fundo, estamos a falar de algoritmos que estão codificados no tratado, numa linguagem que originalmente é o latim e que nós utilizamos depois a versão portuguesa. Para pegar um bocadinho nesta ideia dos algoritmos em arquitetura, o Herbert Simon, que foi prémio Nobel de Economia, mas que se dedicou muito ao estudo do que se chama em inglês design no sentido de projeto em português, e ele tinha a seguinte opinião. Achava que as ciências da natureza têm um papel, e o papel das ciências da natureza é descobrir as leis subjacentes às coisas naturais, então, aos objetos criados por Deus. Então ele achava que havia também a ciência do artificial, em que é artificial e que entende são objetos construídos pelo ser humano. E portanto, o objetivo aqui da ciência do artificial seria, digamos, descobrir as regras, as leis subjacentes a esse tipo de objetos. E portanto, o que ele falava no fundo era descobrir algoritmos para o projeto. E esta ideia pode parecer nova, controversa e polémica. No fundo, é uma ideia que já vem, pelo menos na arquitetura ocidental, desde o Vitrúvio. O Vitrúvio faz exatamente isso mesmo, é detalhar as instruções, é explicar quais são as regras para desenhar edifícios numa determinada linguagem arquitetónica. Até porque os tratados existem não só na arquitetura ocidental, mas também na Índia, na China e por aí fora. Portanto, esta ideia não é nova, portanto, é uma ideia já bastante antiga. Voltando aqui um bocadinho este paralelismo entre as ciências da natureza e as ciências do artificial, nós temos aqui uma imagem de vários escaravelhos. Não é? Então, os escaravelhos têm códigos genéticos diferentes. E a ideia aqui é que o código genético, portanto, que está codificado numa molécula de DNA, pode ser manipulado. E, portanto, a natureza manipula o código por aqui. Para já para diferenciar a todos os seres vivos, mesmo dentro da mesma espécie. E, por outro lado, para que possa haver uma evolução no sentido de uma adaptação crescente ao ambiente. A ideia é que se aumentem as probabilidades de sobrevivência da espécie. E, portanto, um bocadinho que estamos a falar é pegar nesta ideia, neste paralelo, talvez até nesta metáfora, e aplicá-la à arquitetura. Nós temos vários edifícios que foram desenhados ao longo dos tempos, para determinados fins, em determinados contextos físicos, daí que queremos perguntar é se existe, de facto, uma molécula de DNA da arquitetura clássica. Vamos ver como é que isto se processa. De facto, se nós pegarmos no tratado mais antigo da arquitetura ocidental, que é o Tratado de Vitrúvio, as instruções são extremamente precisas. São de tal modo precisas que nos ensinam a desenhar edifícios. E, portanto, na verdade, são tão precisas que não só nós as podemos seguir e desenhar à mão edifícios, como com algum grau de dificuldade, mas não muito grande, nós podemos escrever um programa de computador que tem a capacidade de desenhar de acordo com as regras do Vitrúvio. Isto é um trabalho de um aluno meu, já há alguns anos, há 10 anos, que eu jogo uma grande disciplina que é a programação para a arquitetura, programação para a arquitetura, e o que é que ele fez? Pegou um capítulo do Tratado de Vitrúvio que se dedicava ao desenho, ao projeto de teatros, e transformou num programa de computador. E o programa de computador
fazem-se perguntas. Então, quer o teatro para quantos espectadores? A gente diz. E ele faz os cálculos, aplica as regras do equilíbrio e faz, em segundos, gera o modelo tridimensional de um teatro adequado a cada um dos espectadores. E se vê aqui, é um teatro com 5 mil, 10 mil e 15 mil espectadores. São, digamos, diferentes resultados de utilização do programa. E o que vem à esquerda é uma coisa ligeiramente diferente. Já não é um modelo digital, um modelo tridimensional digital do teatro, é um modelo físico, que foi produzido diretamente a partir do modelo digital, graças ao uso de tecnologias de fabricação assistida por computador. Portanto, este slide sintetiza um bocadinho a ideia subjacente ao projeto do Alberto Digital. Aliás, a ideia para fazer este trabalho, este projeto do Alberto Digital, surgiu por base em duas coisas. Uma foi este trabalho do aluno e a outra foi um trabalho que eu já conhecia de um colega do MIT, aliás, que teve era um projeto de investigação orientado pelo meu ex-orientador, que infelizmente já faleceu, que é o professor Mitchell, que ele tinha uma paixão enorme pelo palavra. E não teve um projeto de investigação que se dedicou, digamos, à modulação e ao estudo do palavra, através dos jovens do palavra, mas nunca chegou a implementar, digamos, programas de computador, que nós aqui estamos queríamos ser mais ambiciosos, queríamos ir muito mais além do que eu tinha conseguido há cerca de 12 anos atrás, ou 13, ou um bocadinho mais. E depois não pegámos no palavra, pegámos, de facto, no Alberto. E a razão para pegarmos no Alberto foi por texto, portanto, no fundo, o projeto é muito origem, foi a tradução do tratado do latim para português. E, portanto, qual é a metodologia do projeto de investigação? É, digamos, compreender as regras que estão escritas no tratado. E, portanto, depois é perceber até em que medida é que o Alberti seguiu essas regras usando os seus próprios edifícios. Uma coisa é a teoria, outra coisa é a prática. E às vezes a prática não segue a teoria, ou seja, é influenciado por ela, a teoria dá pistas, cria, digamos, uma estrutura que facilita a abordagem aos problemas, mas depois na prática prepara-se com dificuldades próprias da obra, de coisas que não conseguiu ser completamente antecipadas. O que nós queremos ver é em alguma medida também é que o Alberto seguiu aquilo que disse que devia ser seguido, ou seja, dá aquela ideia de faz o que eu digo ou faço o que eu faço, não é? Nós queremos aqui que entender o que ele fez também. E depois, queríamos comparar, digamos, as regras do tratado com as regras da obra, mas também com as regras subjacentes ao projeto e à concepção de edifícios clássicos em Portugal, na época imediatamente a seguir ao Alberto. E, portanto, queríamos identificar as regras subjacentes à arquitetura da Contra-Reforma. No espaço do que era na altura o Império Português, portanto, incluía, pelo menos nestas casas de estudo, do Portugal, o Brasil e a Índia. Foi uma altura em que se construiu muito, não só em Portugal, mas também no Brasil e na Índia, a arquitetura de raiz clássica. E depois o que é que nós podemos ver? Ou seja, vamos comparar as regras dessas obras com as regras do Alberto e ver em que medida é que existe uma coincidência das regras. Portanto, e é evidente que isto não diz que é uma influência direta do Alberto, como é fácil perceber. O que diz é que qual é o grau de proximidade das obras em Portugal com as regras do Alberto. É evidente que o Alberto foi assim, influenciado pela arquitetura clássica que já existia, toda a arquitetura romana que ainda estava presente em Itália, e em Portugal também havia alguma arquitetura clássica mais antiga, os arquitetos portugueses também tinham tido às origens, não é? Portanto, é importante aqui verificar esse grau de coincidência. E, portanto, o que é que nós tivemos que fazer? Nós tivemos que fazer uma tradução sucessiva do tratado. Começámos o tratado em latim, que foi traduzido para português. É uma melhor compreensão nossa, porque só a palavra do professor Kruger, nenhum de nós falava latim. E, portanto, tivemos que pegar a tradução dele. E depois fomos traduzindo o tratado em diferentes linguagens, em diferentes modelos. Portanto, começámos por traduzir o tratado num modelo digital, que é um modelo icónico, que já vamos ver a seguir, é uma mera representação do objeto, que não é o próprio objeto, simula visualmente o objeto, e depois num modelo computacional, que no fundo é um algoritmo, digamos, que contém as regras para a geração da forma. E depois temos outro tipo de modelo, que é um modelo análogo, que já vamos ver mais à frente. O modelo análogo procura não é só simular a imagem, ou mais do que simular a imagem do objeto, procura simular o seu comportamento. E podemos ter modelos análogos que estudam os objetos sob diferentes pontos de vista, ou do ponto de vista ambiental, ou do ponto de vista estrutural, e por aí fora.
E depois também um modelo virtual. O modelo virtual é que talvez o modelo que mais se aproxima da realidade. O modelo virtual distingue-se do modelo digital porque tenciona ou pretende, digamos, enganar os nossos cinco sentidos. A realidade virtual é com o objetivo de simular a realidade, de modo a que os nossos cinco sentidos sejam enganados. É claro que nós conhecemos mais a visão estereoscópica dos filmes, não é aquilo que nós estamos habituados a ver, mas a realidade virtual, na sua totalidade, deve enganar todos os outros sentidos, o paladar, o cheiro, o que é que fala. Claro que nós não chegamos aí a esse nível deste projeto. E depois, também fazer modelos físicos, ou seja, maquetes, que são representações do objeto mais próximas da realidade. Portanto, nós vamos ver, entender um bocadinho os diferentes tipos de modelos e como é que eles são relacionados entre si. Portanto, começamos com um modelo digital e icónico, que é o caso, por exemplo, dos desenhos 2D, dos alçados, das plantas, dos cortes e também do modelo digital. Portanto, diz-se icónico, porque pretende representar um edifício. Portanto, não é um edifício, mas é uma representação, uma abstração do edifício. Depois temos um modelo computacional, que é, por exemplo, o tratado do Alberto, é um modelo computacional porque diz como é que o objeto é gerado, já não é uma representação que tenta simular o seu aspecto, tenta, de facto, codificar as regras para o seu desenho. E depois temos um modelo análogo, que é claro que aquela imagem que se vê ali é uma maquete que o Gaudí fazia para estudar a forma e o comportamento da Catedral de Barcelona. Portanto, é isso exatamente o que o modelo análogo faz. Foca-se num determinado aspecto do comportamento do edifício e simula esse comportamento para estudar de facto a forma. Então, temos aqui estes tipos de modelos. Por outro lado, temos aqui também outras formas de representação dos objetos. Não temos só o modelo digital, que é o modelo icónico que vimos há pouco, temos também modelos de desenhos, que são imagens bidimensionais do objeto. Temos as maquetes, que aparece ali como modelo à escala, e no centro temos o próprio edifício. No fundo, o que é que nós temos? A partir do edifício, nós conseguimos construir diferentes representações do edifício. Como? Utilizando determinado tipo de tecnologias ou de técnicas. Por exemplo, eu posso trabalhar com o edifício e desenhar um edifício à mão. E, portanto, consigo, através de um processo de codificação, usando a minha visão e o meu cérebro, transformar o objeto numa representação bidimensional, por exemplo. E por aí fora, portanto, algumas destas técnicas são analógicas, tanto como desenhar à mão, por exemplo, ou desenhar com raio microscópico, mas outras são digitais. E o importante aqui, eu gosto muito deste diagrama, porquê? Porque mostra que existe uma complementaridade entre estas diferentes tecnologias. Portanto, uma delas, e vou mostrar aquelas que nós utilizamos no projeto, algumas delas, é a digitalização 3D. Então, nós fazemos o scan do edifício ou o scan de uma máquina do edifício e construímos diretamente um modelo digital para imprimir desenhos, para plotar desenhos. Ou podemos também usar o modelo digital para construir maquetes. Ou seja, reparem como nós conseguimos percorrer através destas linhas todos os diferentes tipos de modelos e convertendo os modelos sucessivamente nós. Portanto, nós agora podemos fazer a seguir, é combinar estes dois modelos, que eu estou aqui a mostrar modelos, agora já no sentido de modelos de modelos, digamos assim, para ter uma visão completa de todas as possibilidades. Combinamos e temos este diagrama que representa todos os modelos possíveis. E no fundo, estes modelos são ligados a diferentes tecnologias. Algumas destas tecnologias existem e foram utilizadas. Há outras tecnologias que ainda não existem, mas que é possível perceber que venham a existir. Por exemplo, é possível, para ver o que é que acontece, eu tenho um desenho, quer dizer, um sistema paramétrico, por exemplo. Eu analiso o desenho e, através do meu cérebro, eu converto aquela imagem num conjunto de regras. Mas também é possível fazer isso, automatizar esse processo, ou seja, ter um sistema que consegue ler os desenhos e inferir automaticamente as regras. Não temos nesta altura, mas, ou seja, temos uns sistemas extremamente simplificados. Aliás, eu tenho um aluno de doutoramento a trabalhar exatamente nisto. Portanto, o que eu tenho feito com os meus alunos de doutoramento, eles não sabem, mas eu estou aqui a tomar uma consulta, já acabou a tese, que é assim, eu no fundo estou a dar a cada um deles o estudo de uma destas linhas, a consideração de uma destas linhas. E portanto, o que eu quero ter no fim, pois é a exemplificação do modelo total dos trabalhos deles, porque aqui,
digamos, ainda estás a fazer enganá-lo, não, porque de facto tem feito um excelente trabalho e aprendeu muito o processo, acho que depois destes modelos todos, um modelo virtual, que é um modelo que de facto sai fora destes modelos todos, porque está cada vez mais próximo, de facto, da realidade. Portanto, vamos ver este processo sucessivo de tradução. Começamos pelo texto, transformou o texto numa gramática da forma e a partir da gramática da forma desenvolver um programa. Então, para que nós temos a gramática de forma aqui? Exatamente para verificar o grau de coincidência entre as regras do Alberti e as regras dos subjacentes ou desenhos e edifícios da arquitetura clássica portuguesa. E, portanto, nós estamos a usar aqui, portanto, o inventor das gramáticas da forma foi, foram dois, o George Steiner e o James Gibbs, com quem eu tive a oportunidade de trabalhar, o Steiner. E, portanto, o que é que vamos utilizar aqui? A gramática da forma é um conjunto de regras que permite, de forma recursiva, pela aplicação sucessiva destas regras, gerar objetos de grande complexidade a partir de uma forma inicial extremamente simples. E, portanto, é isso que é a essência, de facto, da gramática da forma. Só mostrar aqui, só para se perceber um bocadinho melhor. Vamos pegar aqui isto que vocês já conhecem, talvez na última apresentação. Isto é a gramática da forma que eu desenvolvi para a Malagueira. E reparem que isto é a regra da forma, porque uma regra mais fácil de entender, que é esta. Esta regra é uma regra que é muito simples, pegar num retângulo ou num paralelepípedo e dividi-lo em dois. Só que se esta regra for aplicada de forma recursiva, a partir daquela forma inicial que é um retângulo, eu capo o que é? Capo uma. Modelo tridimensional da casa. Por isso, no fundo, é uma pequenina, não é uma animação, mas é quase, que explica, para mim, compreender de forma muito intuitiva o que é uma gramática da forma. É uma transformação sucessiva por aplicação da regra para chegar de uma forma complexa a partir de uma forma muito, muito simples. Portanto, cá está o sistema. Interfaces de cópia, agora vou pôr isto que eu aqui também, mas no fundo o que é que nós queremos ouvir? Temos um programa de computador que, se eu disser escrever família, pode ser desenhado casas de acordo com as regras do CISA, adequado a cada família, no sítio onde elas têm ou querem construir a casa. Isto é um vetor, é uma das gramáticas de forma. Depois o outro vetor da metodologia são aquilo que se chamou de transformações gramaticais, que foi um conceito meio inventado da Terry Knight, que também é uma pessoa com quem tive a oportunidade de trabalhar. E ela tinha esta ideia de que é assim. Portanto, ao longo da história têm existido transformações estilísticas, onde o estilo vai evoluindo sucessivamente e se converter no outro. E o que é possível demonstrar, e foi isso que ela demonstrou, é que se nós pegarmos num determinado estilo, num dado momento, e desenvolvemos a gramática da forma que responde, e depois se nós pegar noutra versão mais evoluída, entre aspas, evoluída aquilo que é melhor, quer dizer, transformada no estilo, e desenvolvemos o aspecto da gramática, conseguimos explicar a transformação de um estilo no outro por a transformação de uma gramática noutra, como ou por adição de regras, ou por transformação de regras, ou por eliminação de regras. E ela demonstrou isso com vários trabalhos, com vários campos da arte, da arquitetura, mas eu vou usar este exemplo porque é mais fácil de compreender esta ideia. Portanto, o que vem aqui são várias pinturas do Destil, algumas de autores diferentes, outras dentro do mesmo autor. E, portanto, nós falamos no DSTIL, porque não existe uma gramática comum, mais geral. Mas se formos pegar na gramática específica de cada autor, ou de uma determinada fase do autor, nós verificamos que existem diferenças de umas para as outras. Por exemplo, já agora conseguem... quais diferenças é que são aqui imediatamente visíveis? Se eu vos perguntasse, são tudo pinturas DSTIL. Qual é aqui a diferença de uma visível, por exemplo, entre a primeira e esta aqui do meio? Portanto, é tudo. São disparados. Exatamente. Portanto, no fundo, assim, a divisão é retângulos, não é? É a divisão em retângulos. Mas a proporção dos retângulos varia. Mas o conceito é exatamente o mesmo. Então, o que é que acontece? Portanto, nesta aqui, a divisão já não é perpendicular. Esta tem a ver com esta pintura. Portanto, é muito próximo daquela. A única diferença
é que a divisão não é perpendicular, é diagonal, mas a diagonal é apenas o ângulo pode ter entre x e y, não pode ter uma posição total. E, portanto, o que é que acontece? Se nós pegarmos, por exemplo, esta obra de Van den Gerwen e identificarmos as regras que correspondem a cada fase, vemos que ele evoluiu de uma fase para a outra, ou introduzindo regras novas, ou apagando regras, ou seja, deixando de utilizar certo tipo de regras, ou transformando as condições da sua aplicação, por exemplo, a produção dos retângulos. Portanto, no fundo, isto é, digamos, é o contexto teórico do projeto. O que vamos ver aqui, esta conversão sucessiva do tratado em vários modelos até chegar ao objetivo final, que é o que nós temos, é um modelo, de facto, virtual. Portanto, isto é o tratado, é um estado do tratado em que diz a espessura inferior da coluna, quando esta atinge 15 metros de comprimento, deve ser dividida em 6 partes, e rejeitar uma dessas partes, que estando assim, deve ser dividida à espessura superior, que faz um problema extremamente, digamos, rigoroso. Não deixa escapar nada. Aliás, deixou escapar algumas coisas, já vamos ver porquê. Mas, portanto, se vocês seguirem essas instruções, reparem o que é que nós começamos por fazer. Identificamos as variáveis de que ele estava a falar e depois fomos verificando cada frase ou parte de frase é uma regra. E, portanto, o que é que nós podemos fazer? Transformar o texto num desenho, ou seja, nos seguindo as instruções, desenhamos à mão. O que é que isto permite fazer? Permite interiorizar as regras, permite compreender, digamos, as regras. Porque nós não podemos dar instruções ao computador, não podemos codificar as regras do computador, se nós conseguimos aplicar nós próprios, primeiro, o computador, como vocês sabem, é uma criatura burra. Por exemplo, o Norton, ele é exaustivo na forma como descreve, não deixa escapar praticamente nada. E, portanto, a partir daí, nós não só fazemos desenhos em 2D, mas compreendemos com os modelos, de facto, tridimensionais. E a partir dos dois tridimensionais nós conseguimos construir estas maquetes. Portanto, vamos ver aqui o processo todo, desde o texto ao modelo físico. Portanto, esta é a primeira abordagem. Vamos ver agora a segunda linha de abordagem, que mostra aqui, de facto, a construção do programa de computador. Portanto, nós ali fizemos tudo no computador, mas à mão, não havia nenhuma programação. Aqui o que acontece é que nós já programámos as instruções, portanto, pegámos numa linguagem de programação e, como aplicámos à mão, o que fizemos a seguir foi dizer ao computador que nós exatamente as instruções da mesma ordem que nós as fizemos à mão. À mão, quer dizer, à mão dentro do computador. Mas agora já estamos a dizer, portanto, conseguimos desenhar objetos muito complexos. Reparem, como a partir de um cilindro, que é uma forma básica, nós conseguimos gerar um capitel coríntio, com todo o detalhe, como nós vamos ver um pouquinho mais à frente. Mas o modelo é paramétrico, agora posso brincar um bocadinho com o modelo, posso ter as folhas mais enroladas, menos enroladas, mais folhas, menos folhas, dois níveis de folhas, três níveis de folhas, posso fazer o que eu quiser. Posso enrolar mais as volutas, posso enrolar menos as volutas, posso, certo, até posso desrespeitar as regras se eu quiser, até posso ter a minha interpretação das colunas, distorcendo-as por completo, criando uma coisa completamente nova, que é uma coisa que estamos a fazer agora. Portanto, é para o final do projeto exatamente brincar um bocadinho, divertimos um bocadinho depois de todo este trabalho. Portanto, estou a ver aqui o que é que o programa paramétrico consegue, de facto, fazer. Ensinávamos aos alunos como desenvolver todos estes tipos de modelos
até chegar, digamos, aos modelos físicos. Portanto, a primeira sol para a sopa, a variação paramétrica, a exploração do modelo, a construção, a materialização física. E reparem, esta ideia de que a partir do modelo digital nós, de uma forma automática, a partir do modelo físico, não tem que ser bem assim. Porque há aqui um processo de interpretação da forma e da utilização da tecnologia. Ou seja, reparem, o que foi feito aqui, isto é uma impressão 3D, uma máquina de corte por laser. O que nós fizemos? Pegámos a coluna, cortámos as fatias, projetámos no plano, cortámos e depois voltámos a montar. E podemos fazer isto desta forma, ou podemos fazer desta forma de uma forma totalmente diferente. Estamos aqui, há aqui uma interpretação da forma. Isto para mim, digamos, é arte e é criativo. E portanto, no fundo, era hoje um bocadinho também que nós queríamos demonstrar com esta disciplina que é a oportunidade, as oportunidades criativas que emergem a partir do uso das tecnologias. Aliás, por exemplo, um trabalho, por exemplo, do José Pedro Sousa, em que ele começou a usar as tecnologias para trabalhar a cortiça, a certa altura, o grau de proximidade dele com a tecnologia permitia, a partir do mesmo modelo digital, criar coisas completamente distintas, como variando a ferramenta, variando, por exemplo, usar uma fresadora, usar uma fresa maior ou menor diâmetro, criar coisas completamente distintas. Digamos, não tem que haver esta tradução literal da forma, há uma interpretação. E essa interpretação é feita pelo utilizador com bom conhecimento da tecnologia. Então, vamos dizer, agora vou esta imagem que colocamos aqui ao fundo. Portanto, isto aqui sintetiza a metodologia. Tratar, desenvolver tabelas e diagramas, desenvolver os modelos computacionais, implementá-los numa linguagem de programação, para depois ter alguns modelos digitais a partir do qual alguns modelos físicos. Portanto, no fundo, são alguns diferentes passos. Portanto, cá está, tratados, obviamente, o texto. Então, temos que a primeira coisa a fazer é compreender o tratado. Como é que a gente faz? Portanto, toma notas, esquiça, divide o texto em partes, a partir dessas partes desenha e começa a entender a estrutura hierárquica da forma. E, por exemplo, permite perceber que a maior parte das regras da arquitetura clássica podem ser codificadas numa equação deste tipo, em que nós temos uma dimensão que é múltiplo ou submúltiplo de outra. E, portanto, a partir de uma forma inicial, nós conseguimos obter todas as outras todas. Por isso é que é interessante, por este sistema de proporções. E depois o que nós fazemos? Portanto, desenvolvemos estas tabelas, em que cada linha da tabela corresponde, de facto, a uma regra. E depois, a partir das tabelas, transformamos as regras, transformamos a tabela neste diagrama de modulação. Portanto, em que eu começo com uma forma e, por três funções sucessivas, através de operações geométricas, eu obtenho a forma final. Cá está, há bocado viram a funcionar o programa e como é que usamos o programa para gerar um capítulo de outra dimensional no capitel curítico. Aqui percebe-se que aquela forma altamente complexa é obtida por operações muito simples que são sucessivamente aplicadas a partir de uma forma original. E o maior detalhe, parece que o cilindro divide o cilindro em seis partes, depois divide sucessivamente, por exemplo, em três, numa delas dá origem, digamos, a uma parte do capitel e assim sucessivamente. E vou construindo a forma a partir de uma forma muito simples. O que é que permite esta estrutura hierárquica? Permite uma abordagem ao projeto através de níveis de abstração, em que numa dada fase eu não tenho que preocupar com o detalhe, só me preocupo com a estrutura principal dos objetos, mas depois eu posso mudar de escala e começar a detalhar de facto o edifício. Porque, no fundo, a arquitetura clássica tem muito esta estrutura do topo para a base. Portanto, temos uma estrutura hierárquica que começa, digamos, neste caso, um cilindro, não é? Define a forma, mas eu posso começar até mais atrás, já posso começar pela própria coluna e dividir a coluna em quatro partes, base, fuste, capitel e entablamento, e depois vou-se dividindo sucessivamente até obter cada uma das partes como vem o sistema da coluna. Agora, uma coisa interessante é que o tratado de facto não diz tudo, ou seja, diz, mas não diz. Há uma dada altura que o Alberto fala assim muito bem: a curva para desenhar a Escócia é uma curva suave. Mas sim, mas que raio é que é uma curva suave? O que é que nós entendemos? O que é que ele entendia por curva suave? Isto porquê? Porque na altura a matemática não estava suficientemente avançada para ele conseguir desenhar a curva de uma forma matemática. Não conseguiu, na altura,
pronto, conhecimento da avaliação o suficiente, descrever com rigor a matemática curva, que é o que eu tinha descrito, todas as outras partes que compõem a coluna. E, portanto, teve que haver aqui da nossa parte uma interpretação do tratado, ou das instruções do tratado. No fundo, tentar aqui, dar, por exemplo, neste caso, explicar o que é uma curva suave. Felizmente, a indústria automóvel já levou ao desenvolvimento da matemática o suficiente para conseguir explicar as curvaturas que existem pelas Bézier, nos nervos e por aí fora. O que nós fizemos foi utilizar vários tipos de curvatura e, usando modelos reais de curvas, e ver qual é que se encaixava melhor, qual é que permitia descrever melhor a curva que nós obtivemos, as curvas que nós podemos observar nas colunas existentes. Vou aqui ver aqui várias abordagens de circunferência, uma curva número de segundo grau, terceiro grau, até conseguir obter o perfil, de facto, da Escócia, da base, da coluna, neste caso, olha. Portanto, também para desenhar os ovos, portanto, aquela parte de maior detalhe das colunas, de parte, já é um modelo digital, olha o maior detalhe que se conseguiu chegar, de uma forma, por adição de complexidade, adição sucessiva de complexidade. E, portanto, é preciso perceber como é que se desenha a espiral das volutas do capitel jónico e das volutas de todos os outros tipos de capitéis. Porque há várias formas de desenhar as volutas, há vários tipos de espiral. Qual é a espiral? Qual é a fórmula matemática, a equação matemática, que melhor descreve as curvas da voluta? Portanto, tínhamos de fazer todo esse tipo de estudo, até achar, não só para as volutas, mas também para os óvulos e para outros elementos de curativos. E, portanto, temos agora aqui a outra parte, ou seja, há uma compreensão da forma e das operações geométricas e a parte seguinte é, de facto, começar a escrever um programa de computador. O que é que acontece aqui? Nós estamos a usar uma linguagem de programação que não é a tradicional que se usa em informática, não é uma linguagem por código, é uma linguagem de programação visual. Porquê? Isto é muito engraçado, porque há muitas semelhanças da arquitetura informática, mais do que aquelas que alguns arquitetos teriam admitido. Porquê? Porque todos também funcionam com níveis de abstração. Portanto, há certo tipo de operações que se repetem num programa de computador. Vocês podem ter programas de computador completamente distintos. Um programa, por exemplo, de contabilidade ou um programa de design. Mas há certo tipo de operações que se mantêm. Por exemplo, nós, para aqueles que já programaram, têm coisas, por exemplo, condicionais. Se é esta a dimensão, então faz aquilo. Portanto, é um condicional. Tem um ciclo, por exemplo, digamos. Faz sucessivamente, desenha várias colunas sucessivamente até atingir o número 6. Estão a ver? São este tipo de operações que, digamos, que se repetem. E o que é que isto permite fazer? Permite, de facto, desenhar umas caixinhas que têm o código agarrado. E, portanto, a gente já não tem que manipular o código, depois manipula, é o tipo de operações. E, portanto, sob certo ponto de vista, é muito mais rápido programar. Porque a gente vai compondo as caixinhas, cada caixinha é uma operação, a gente percebe, digamos, a ordem das operações no executado, depois a gente vai ligando as caixinhas e colocando condicionantes na mesa das caixinhas. E cá está o código, a transformação. Isto foi a primeira abordagem ao desenvolvimento do código. A partir do diagrama, nós, cada parte do diagrama é uma caixinha, portanto, isto é relativamente fácil depois de programar. Portanto, conseguimos usar o programa para gerar um modelo digital. Agora começamos a perceber outra coisa, que é o código ainda está um bocadinho, digamos, grande demais. Começamos a perceber exatamente que havia repetições no nível da abstração maior. E, portanto, era muito fácil simplificar o código. E, portanto, isso foi esse trabalho que foi feito. Portanto, com uma repetição de operações, eu consegui implementar uma classe, não é? Uma classe, digamos, é uma função do nível de abstração de facto maior. Conseguimos optimizar. Este aqui é muito mal. Um modelo computacional, mas reparem, não se vê tudo, mas vê-se a mancha. E esta mancha, vocês percebem que é muito, está mais ou menos à mesma escala, que é muito menor que aquela. Ou seja, este é o código final, que é o código inicial. O que é que isto permite? Para vocês, se calhar, não é muito importante, mas permite acelerar o funcionamento do programa. E como o objetivo era usar até programas no final, que as pessoas pudessem brincar com eles e gerar elementos claros. Quer dizer, ninguém está disposto a carregar um botão e ficar ali à espera que o programa desenhe uma coluna e depois forma lá um serviço. Portanto, a velocidade aqui é de facto uma coisa importante. Mas o que é mais importante aqui ainda, repare, é que, mais do que acelerar o programa, é perceber que nessa estrutura de desenho existe uma lógica que se repete.
E essa lógica se repete, digamos, baseia-se num conjunto muito reduzido de operações. Por exemplo, aliás, o Alberto diz a dada altura do tratado, ele fala nas pequenas curvas e diz que todos os elementos da arquitetura clássica podem ser obtidos através do uso daquelas curvas, e aquelas curvas reduzidas como ao C, ao L, ao O, e portanto, no fundo é tudo que reparem. Se nós percebermos isto, temos ali os módulos da geração de formas com uma enorme, de facto, complexidade de efeito que foi feito. Vamos ver aqui, se nós estamos falando nesta forma assim, por exemplo, que se chama o S, e por aí fora. E, portanto, e reparem, depois aqui o que é que pode-se usar? Isto são, no fundo, os moldes, para quem já estudou construções, sabe quando se faziam aquelas coisas em gesso, que tinham estes moldes. E, no fundo, isto são os moldes. Assim como nós utilizamos estes moldes para desenhar, para construir as coisas no gesso, também os podemos utilizar para construir as coisas num espaço virtual, como por translação do molde, ou por rotação, ou por uma combinação das duas coisas. Então, aqui já são umas imagens da exploração, de facto, do modelo, para o desenho que tem todo, daí que de facto todo o pormenor. E portanto, estou a ver ali as partes do código que correspondem das variáveis que nós podemos manipular. Agora, uma coisa muito engraçada, que é assim: isto é de tal modo divertido, que se nós podemos dizer, quais foram agora, imagina que é uma variável, vocês pensam agora que é uma coluna vitruviana. E então os condicionantes da dimensão da variável são umas determinadas. Mas eu posso variar essas condicionantes, já tenho um tipo albertiano. E portanto, eu consigo, a partir do mesmo modelo computacional, ter, digamos, colunas de tipos de facto muito variados. Alberti, Vignola, Vitruvius, por aí fora. Estou a ver aqui, por exemplo, aquela é a coluna jónica, de acordo com as instruções do Alberti, mas ele depois da sua obra utilizou foi colunas deste tipo. Não utilizou aquelas são mais próximas das colunas gregas, mas de facto as colunas romanas, jónicas, são isto. Este é outro tipo de coluna. Isto é um parâmetro dentro do programa. E, portanto, aqui também, efetivamente, há a curvatura da voluta, também pode ser encontrado estes tipos de curvatura, e isto é a manipulação da curva a BSI, que é usada para desenhar, de facto, a voluta. E, portanto, a mesma coisa para o desenho das folhas, diferentes geometrias, porque eu posso detalhar mais ou menos. Reparem com isto, depois eu posso dizer que tipo de folhas é que eu quero ter, de facto, no capítulo. E depois, como é que está a brincar um bocadinho, desenhar aqui coisas que, de facto, já rompem com os cânones da arquitetura clássica. Aqui no modelo digital do capítulo assinado. Vamos ver agora como é que se consegue transformar isto em modelos físicos. Portanto, nós usámos, eu chamei isto no artigo que escrevi há uns tempos atrás, materialização digital, porque havia uma certa confusão na literatura sobre os termos de prototipagem digital, fabricação digital. Portanto, se eu dizer que temos uma coisa que se chama materialização digital. E materialização digital é construir objetos físicos a partir de modelos digitais. Mas agora há várias técnicas, e as técnicas podem se classificar quanto ao objetivo. Se eu quero uma maquete, chamo de prototipagem. Se eu quero um modelo final, eu chamo de fabricação. Mas também posso classificar as tecnologias quando ao processo, se é um processo aditivo, se é um processo subtrativo ou formativo, que é o que está ali, que nós vamos utilizar. E o que nós fizemos foi testar várias tecnologias. E vão ver que nós fizemos isto não só para conhecer os limites das tecnologias existentes e criar objetos belos no final, que são os que estão à disposição. Mas também nós trabalhamos com a indústria e nestas abordagens da indústria nós verificámos que havia, digamos, um potencial económico no trabalho que nós estamos a fazer. Porque há muitas empresas, Portugal tem várias empresas que processam quebras e dão um contributo à economia nacional que não é significativo, que exportam elementos em pedra para vários países, nomeadamente elementos clássicos. Hoje em dia, por incrível que isso possa parecer, na Inglaterra, nos Estados Unidos, na Arábia Saudita, ainda não usam muito elementos clássicos. Há empresas portuguesas que exportam, que fazem exportar elementos deste tipo para esses países. Agora, o que acontece? Então, eles já não esculpem à mão, eles já têm estes prensadores e por isso fora. Só porque eles fazem, mas desenham à mão, ou seja, desenham à mão no computador. Cada vez que têm de desenhar uma coisa, aquilo. Desenham tudo, levam imenso tempo, cheio de erros, etc. Tudo o que nós fizemos aqui é
Então, temos um programa de condutor que desconsidera o que quiser. Reparem, o potencial económico disto é enorme. Nós conseguimos poupar meses de trabalho. Meses de trabalho é que traduzem-se em ganhos, em lucros, em, digamos, num aumento de competitividade. Eles conseguem colocar no mercado, digamos, o aumento deste todo custo muito menor do que uma empresa que não tenha a tecnologia. O que é que eu quero dizer com isto? Tem muito a ver com a maneira como hoje em dia encara a arquitetura e encara a formação do arquiteto. Aliás, uma coisa que nós estamos a dizer, no lado da arquitetura, nós acabamos de mudar os nossos planos de estudos todos. Agora está, portanto, o que eu tinha exatamente o que eu quero dizer, que é homologável ou não homologável aos planos. Porquê? Reparem, hoje em dia, a função do arquiteto na sociedade vai para além de um mero projetista. E o mero aqui não significa menor. Significa que, aliás, sempre foi assim, se a gente pensar. Nós sempre tivemos arquitetos que não se dedicavam a projetar e não é um trabalho menos nobre. Os arquitetos que trabalham nas câmaras para avaliar projetos ou que desenvolvem programas de intervenção projetual, por aí fora. Só que hoje em dia esta gama de possibilidades amplia-se ou tem a capacidade de ser ampliada graças ao uso das novas tecnologias. Nós reparem que este exemplo que eu acabei de dar. Nós podemos ter aqui um arquiteto cuja função é trabalhar para a indústria. Ou como consultor, que se utiliza a consultoria e desenvolve programas de computador para diferentes tipos de empresas, ou vai para uma empresa e trabalha para ter acesso à função dessa empresa, que é, de facto, desenvolver os programas, estudar a produção dos objetos e por aí fora. No fundo, isto não tem sido fácil de implementar isto em Lisboa, como não seria em nenhuma outra escola de arquitetura, julgo eu, porque é uma coisa ainda muito tradicional de arquiteto, mas a pouco e pouco eu acho que a gente está a conseguir. Digamos, até porque a crise é tão grande e o medo é tão grande de perder alunos porque não significa despedimentos, como vocês sabem, infelizmente, vamos fazer isso para o passado. Portanto, toda a gente aqui a pensar que isto é capaz de ser verdade e vamos fazer apostar um bocadinho nisto. Portanto, isso está a acontecer. E como este projeto procura demonstrar, a abordagem tradicional à arquitetura não é incompatível com esta abordagem. Os dois complementos, aliás, vocês reparem, nós não podíamos fazer isto se não tivesse existido um trabalho prévio no campo da história. Nós trabalhamos com os historiadores. Portanto, é esta complementaridade que me interessa aqui também demonstrar um bocadinho. Eu posso ver um bocadinho a vaca fria, como costumo dizer. Portanto, nós são vários exemplos. Este é o FDM, que vem do inglês Fuse Deposition Modeling, é por deposição de material plástico em estado líquido, depois solidifica quando entra em contacto com o ar. Estamos aqui a ver os diferentes fases do processo de produção do capitel. Isto já é uma imagem da exposição, onde a exposição permite. Mas o que é que nós queremos fazer aqui? A arquitetura clássica, segundo o Alberto, é combinatórica. Ou seja, aquilo que permite é dar um léxico de formas que a gente depois pode manipular o nosso belo prazer e podemos começar a misturar as coisas e combinar as coisas. E daí a riqueza enorme da arquitetura clássica. Reparem que a arquitetura clássica durou milhares de anos, não é? Como eu disse, nem sequer hoje em dia foi posta de parte, porque de facto permite uma riqueza formal muito grande. O que nós temos aqui são vários sistemas de coluna, os quartos, o dórico, o jónico, o corinto e o compósito. E depois é que nós chegamos à conclusão. Em função do tipo de forma, assim se deve utilizar o tipo de tecnologia. Por exemplo, o FDM levava que se partissem, estão a ver aqui, as pontas das folhas, porque como isto é por estratos, que gera no fim, se começava a se desligar os substratos, porque não tinha superfície de contacto suficiente para que se manter. Estou a ver aqui um bocadinho, isto está com imagem, portanto, dá para utilizar para as pessoas brincarem na exposição. Isto é outra tecnologia, que é a tecnologia, esta não troca, então eu também fiz a position modeling, eu 3D print. E o que é que faz o 3D print? É um processo diferente. Portanto, o plástico é em fio, é derretido na cabeça da máquina e é depositado no sítio onde é distribuído o objeto. Aqui é um pó, é uma tina em pó, e o que é depositado é um aglomerante que aglutina o pó nos sítios onde deve ser aglutinado. E, portanto, tem uma vantagem relativamente ao outro, é que o próprio pó é o seu próprio suporte. Enquanto no outro, nós temos que produzir algo que está em balanço, temos que criar um suporte para aquilo que para que não solidifique imediatamente. Aqui não é preciso, porque o próprio pó é suporte de si próprio. E, portanto, permite desenhar, de facto, o objeto. E temos aqui, de facto, os capitéis impressos em três dimensões a partir do resultado do programa de computador.
Só que esta tecnologia é pertinente à outra, enquanto que a outra vocês podem deixar aqui no chão e não se parte, este vocês deixam aqui no chão e fica feito em cacos. E portanto, na tua verdade, a tecnologia tem as suas vantagens e desvantagens. Agora aqui já não estamos a falar de prototipagem digital, estamos a falar de fabricação digital. O objetivo deste processo aqui foi produzir mesmo um capitel em pedra. Tal como se eu pegar este capitel e produzir um edifício. Ele foi feito à escala 1x2. E por acaso, por coincidência, foi feito na mesma fábrica que produziu os leões das manavas Vasconcelos que eram expostos no Louvre, se não me engano, agora na Palácio das Artes de Lisboa. E estava-se a produzir ao mesmo tempo, um bocadinho divertido de ver. Usa a mesma tecnologia para produzir desde um leão a um capitel, digamos, clássico. E o que nós vamos ver aqui, de facto, usa tecnologia. Só para dizer que algumas empresas portuguesas estão extremamente bem equipadas. O que lhes falta ainda é conhecimento para tirar mais partido da tecnologia que têm. Porque já tiram algum partido, se não tiram algum partido de tecnologia, mas não está explorado deste potencial. Ou seja, o investimento agora não é na aquisição de equipamento, o investimento agora é nas pessoas. É em contratar pessoas com uma formação elevada nestas áreas. E aí, quer dizer, no campo dos arquitetos há aqui um potencial enorme que importa explorar. E, portanto, é uma forma diferente de contribuir para a arquitetura. Reparem, isto é a produção do capítulo sucessivo do capitel, um disco dá um corte, desbasta a pedra, depois temos, digamos, fresas. A fresa é a espécie daquela tipo roca, não é? Uma dimensão sucessivamente mais reduzida até conseguir gerar a forma por completo. Né? Vê-se aqui a produção do capitel sucessiva até à forma final. No final, a forma podia ser acabada à mão. De certa altura, já não compensa usar a máquina, ela é mais difícil. Até porque a forma de as ondas fosse facilmente acessíveis pela máquina, as ondas em sombra. E, portanto, já tem que ser mesmo à mão. Portanto, para esta tecnologia da pedra, já tem que ser, de facto, mesmo à mão. Cá está o capitel final. Eu não achei que acabasse em capitel, exatamente porque ele seja mais didático para mostrar, digamos, as marcas ainda do uso da tecnologia, mas aquilo depois foi o que aconteceu com os leões, as horas mais com o céu, depois foi acabado à mão, eu tinha lá alguns computadores, que acabou, de facto, aquilo à mão. Portanto, esta tecnologia que é a fresagem, permite ter uma menor resolução, é mais adequado a objetos maiores, já não os pequenos modelos delicados, mas já objetos para incorporar diretamente nos edifícios. E podemos recapitular então os capitéis, o capitel em pedra, as marcas todas. Depois ainda fizemos outra experiência no início, que foi utilizar uma máquina de corte por laser, portanto, cortar o capitel às fatias, bater tudo no plano e depois cortar, depois no montar, tem que ser tudo numerado, senão fica basicamente impossível de montar. E por incrível que pareça, foi das obras mais apreciadas, foi a primeira, foi o primeiro capitel, está mais em bruto, quando posso ver as pessoas mais gostavam, por muitos comentários, as pessoas que fizeram a exposição comigo. Vamos então aqui agora ver antes de chegar a gramática da forma. Eu não vou dar isto em detalhes, não posso ver isto em tanto, não é um objetivo. Mas no fundo as regras são regras desse tipo, são regras de transformação sucessiva da forma. E repare, o que nós estamos aqui a explicar, a desenhar o entablamento. Portanto, aqui o sistema da coluna. O Alberto não chama ordem, chama sistema da coluna. Ele fala em duas coisas, coluna e entablamento. E nós aqui vamos mostrar as regras, o uso das regras para ir do bloco, para a linha inicial que representa o entablamento, até o entablamento final. Então, é uma aplicação sucessiva, de facto, das regras para chegar, digamos, a todos os frisos, digamos, as molduras que compõem o capital. Portanto, mas nós no trabalho, nós não ficamos só com o sistema da coluna, nós somos os próprios edifícios. E, portanto, o Alberto explica, fala sobre vários edifícios, nós exigimos aquilo que era mais comum, que era mais comum na época. Portanto, para numa abordagem erudita à arquitetura, digamos, quem é que tinha dinheiro funcionou na época, ou os aristocratas, ou a igreja. E, portanto, a tipologia mais frequente, de facto, até que existem mais exemplos, são os exemplos de igrejas. Aliás, mesmo na arquitetura portuguesa, muitas das obras projetadas no tempo da plataforma já desapareceram, as obras civis, mas as obras religiosas e de subsistem, portanto, era mais fácil fazer o trabalho.
explica as proporções que as igrejas podem tomar. Nós, há aqui uma sistematização de todas as instituições que o Alberto tem, os vários tipos de igrejas, os típicos de planta centralizada, planta retangular, se o centralizado é curto, qual é ser poligonal, se é retangular, qual é a proporção da igreja, se é 1 para 2, se é 2 para 3, ou é por aí fora, com as igrejas de igrejas. Estas proporções que ele fala. Depois, relativamente, digamos, ao tipo de cabeceira, às capelas laterais, em que diz que há uma, pode haver uma alternância de capelas, digamos, ortogonais e capelas semicirculares. Ele diz qual é, qual deve ser a proporção entre a abertura da capela e a ossatura. A ossatura é aquela parte que existe entre as capelas, que é a estrutura em pedra da parte da igreja. Portanto, é que vem aqui, são todas as variáveis, de facto, das igrejas. E depois temos as regras. Vou dizer uma regra. Aqui é uma regra de proporcionamento da igreja, como se fosse a forma inicial para um valor colorado, depois temos qual é a proporção. E a proporção aqui também é em função da função do próprio objeto. Uma capela, essas proporções adequadas são algumas tantas. Se for uma igreja, já são outras proporções que devem ser utilizadas. Se for uma igreja de um certo tipo, deve ser tão ele. Ele é extremamente detalhado, não só diz como se gera a forma, mas diz que formas é que são adequadas a tipo de contexto de projeto. Aqui um exemplo de outras regras para gerar, de facto, aqui. E aqui é explicado a geração de uma igreja a partir da forma inicial. Começamos com a regra do quadrado, escolhemos a proporção. O que vocês têm aqui, em cada coluna aqui, é as regras que se podem aplicar em cada momento. E a seleção do tipo de regra também é importante. A seleção desse tipo de regra é feita em função do objetivo da obra que estamos a projetar. Temos aqui uma aplicação sucessiva das regras, portanto, a proporção, tipo de abertura da capela mor, tipo de capela mor, quantas capelas laterais é que existem, o tipo de alternância das capelas, portanto, a construção, o facto das paredes, aqui a construção do pórtico, o tipo de pórtico, a transformação neste modelo tridimensional, o tipo de cobertura e por aí fora. Isto, de facto, é extremamente interessante as instruções. Temos aqui o modelo paramétrico. Vamos ver um bocadinho o modelo paramétrico para funcionar. Estou a ver aqui quebra. Um bloco destes representa uma opção de projeto. E, portanto, isto é assim, as vossas escolhas num dado momento são condicionadas pelas escolhas que fizeram anteriormente, nem tudo é possível. A questão é que faz um sistema de grau. Estão a ver aqui, nós podemos usar agora o programa de computador porque tinha uma igreja albertiana. Aí podem desenhar, digamos, milhares de igrejas, de facto, diferentes, completamente canónicas, by the book, como dizem os ingleses. De acordo com as regras contidas no tratado. Estão a ver aqui, estamos aqui a escolher o tipo de capela maior. Já agora vou deixar ver, porque acho que isto é divertido. E portanto, estão a ver, aquilo é um não permite fazer tudo. Ou seja, há uma opção que é desligar condicionantes. Se vocês desligam, começam a criar coisas mirabolantes, começam a criar tudo desproporcionado, etc. Mas se vocês escolherem, de acordo com o Alberto, só vos deixa escolher se dá tipo de opções. Poderemos, vamos aqui colocar as capelas laterais, neste caso são todas retangulares, mas nós podemos, digamos, escolher, digamos, se são todas retangulares, se são retangulares, se alternam, aí fora. No fundo, isto é uma sessão. Já agora outra coisa, portanto, estes programas estão disponíveis na exposição, de uma forma que nós já vamos ver, de facto, a seguir. Portanto, no também aqui uma função didática, porque este trabalho é explicar a arquitetura clássica aos alunos. No fundo aqui, digamos, o fio condutor de todo este trabalho é a arquitetura. E, de facto, digamos, é a grande parte da arquitetura que não desaparece, nem é desconhecida, através do uso das novas tecnologias. Permite uma outra forma de compreender. De uma forma, de facto, diferente.
estamos a fazer agora, aliás, já fizemos, é visualizar estas obras através de uma tecnologia de laser, voltando ao diagrama inicial, em que tem de facto a distribuição dos edifícios, e já é um modelo virtual. Agora, o que é engraçado aqui é que nós utilizamos o programa de computador para construir um modelo de igreja, nós não desenhámos o computador à mão. Nós percebemos quais eram as opções de projeto que ele fez e verificamos. É claro que há discrepâncias. Ele nem sempre fez aquilo que disse que seria ser feito. E às vezes tem a ver com o conhecimento do próprio projeto. Até porque algumas das obras deles são construções sobre igrejas existentes. Portanto, isso é extremamente limitativo. Mas este modelo é obtido a partir, ligando o quê? O sistema da coluna ou digamos, ao programa que gera as igrejas. Porque temos tudo, basicamente. Agora conseguimos desenhar uma igreja com todo o detalhe. E ainda era possível pôr outra gramática a funcionar em cima destas para chegar ao projeto de execução. Para dizer, portanto, compor a forma e elementos construídos, como é que, qual era a estereotomia da pedra, tudo isso é possível, mas a gente sabe que elas eram, de facto, as regras. E, portanto, agora já temos uma série de, também está na exposição, modelos de mais ou menos esta escala da obra do Alberti, que foi desenhada em parte, em alguns casos, porque nós não temos aqui as regras todas. Por exemplo, nós não implementamos as regras para desenhar aquelas muitas ali. Mas a partir do construímos um modelo básico, usando o programa computador, nós precisamos alguns pormenores, não é a mão, já é a mão do que dizem. E agora, o que nós temos de facto é um sistema de realidade virtual. Isto não é um sistema final, isto nem é a imagem do que nós temos, ou seja, nós temos uma mesa, como vão ver aqui, que permite manipular o programa, uma interface. Para o programa é de facto uma interface em realidade virtual. Vocês põem os óculos, os estereoscópios, veem aquele impressionante de facto, olham para a mesa e pensam lá uma maquete física da igreja. Só que é uma maquete que é mutável. Então, vocês vão mexendo no programa, fazendo as opções do projeto, então vai transformando. Se vê aqui, no fundo é isto que acontece. A mesa, digamos, tem um detector da posição das mãos e sabe que tipo de operações é que nós estamos a fazer, portanto, a ampliar. Fazer uma relação e por aí fora. Então, nós vamos selecionar as opções, por exemplo, temos aqui o pórtico, podemos ir a todas as regras que vão para a igreja, nós podemos aplicá-las à mão e podemos ir gerando as igrejas de acordo, de facto, com as regras, com a linha de aplicação, de facto, das regras. E temos mais. Isto são mais uma volta para mostrar tudo, até para vos obrigar um bocadinho a visitar a exposição. Mas há vários programas, vários tipos de interface e permite fazer várias coisas. E no final vocês podem visitar a igreja que vocês próprios desenharam. Portanto, agora tem uns ícones mais bonitos e tal, já se vê os ícones. O detalhe todo aqui é possível que vocês entregarem a igreja. Parece tipo a vossa frente o capitel com o detalhe. De facto, todo. E portanto, agora a fase seguinte é nós estamos a ver em que medida é que o programa de computador, que é o Alberto, conseguem gerar as igrejas de documento. É evidente que é preciso algumas alterações, mas há coisas que são comuns na estrutura da parte das igrejas. O que nós estamos a fazer agora é o levantamento dos edifícios, tal como foi feito pela obra do Alberto, por esta tecnologia que nós temos também na faculdade, nós vamos calcular neste momento os vários laboratórios nesta área. Temos o laboratório de prototipagem de fabricação digital, que tem todas as tecnologias que nós vimos aqui, mais algumas que ainda não mostrei aqui. E tem também um laboratório de digitalização 3D, que permite, inclusive, fazer a digitalização dos edifícios. Aqui não é como o exemplo que aqui é mostrado, que é o convento de Cristo em Tomar. Mas, portanto, no fundo, o que é que acontece? Aqui lê, digitalizou o edifício, escaneia, se a pode dizer. O edifício constrói uma nuvem de pontos, um modelo de nuvem de pontos. A partir da nuvem de pontos, nós temos um modelo de superfícies sólidos. Depois, a partir dos sólidos, temos um modelo digital e podemos usá-lo para o que nós fizermos. E podemos fazer isso também para as igrejas do Brasil. Reparem que temos aqui alguns semelhanças importantes e, de facto, na Índia. Isto é a equipa do projeto, que tem uma parceria entre Coimbra e Lisboa, além de mim, sou Kruger, os dois, os outros da apresentação,
conseguiríamos só pôr os alunos. E pronto, acabou aqui. Obrigado. Há aqui várias coisas que a gente quer falar, que é
criação, inovação, há vários conceitos semelhantes, mas no fundo seria uma coisa muito diferente. E é possível formalizar, até certo ponto, neste momento, dado que está da arte, alguns desses processos. O que você está a dizer assim, nós aqui, nós não vamos trabalhar no sistema fechado, mas tanto usar a computação, mas não é um sistema diferente. Eu estou a dizer assim, ah, mas o que eu acho, é que está subindo o nível da abstração. Então, lhe parece que está numa coisa diferente, porque ele está a perceber que subiu para voltar a descer outra vez. Olha o que eu quero dizer. É uma hipótese. O que é que significa? O uso desta abordagem não é necessariamente limitativo. É tão limitativo como o processo de desenho animal. Tudo depende de até que ponto é que você pretende respeitar os precedentes, até que ponto é que você copia, digamos assim, de uma forma mais explícita. Você pode, pá, desde quando a gente aprende a arquitetura, também aprende como exemplo para a vida para outra coisa qualquer. E portanto, se você depois a seguir faz exatamente o que viu ou faz uma coisa diferente, já tem um bocadinho com o seu vontade explorado, mas é sempre exploração. Porque há alguns autores que argumentam que a arquitetura feita pelo computador é alienígena, num sentido em que não é, digamos, pré-figurável e que, nesse sentido, entra um pouco em contraste com... O que vais fazer agora é uma porta para sair dessa pré-configuração, digamos, trabalhando no nível da abstração maior. E, por fazer só, acaba por dar situações muito diferentes. É evidente que isto não é a história toda, não é uma parte para contar, mas se fosse descrito agora, não me queda muito. Ora bem, que apresentou, acho que é o que denota um nível de utilização das gramáticas formais, já em particular, o que dá até certa ideia, o grau de profundidade, de capacidade de abordar temas bastante específicos. Já não estamos nas questões genéricas, já estamos nas capacidades específicas de gerar soluções para alguns problemas. E isto até poderia ser. Dado o grau de especificidade da apresentação que fez, era uma boa discussão entre as pessoas que trabalham nesta área, que mostram uma série de tecnologias técnicas que são utilizadas nesta produção. Claro que a assistência que está aqui não é propriamente versada, exceções, não é propriamente versada tanto no mês. De forma a que eu creio que às vezes parece um bocadinho assustador. Portanto, um arquiteto pergunta-se se tem que saber isto para fazer arquitetura, não é? Portanto, eu creio que esta é uma coisa, até eu sou capaz de responder, portanto, é que, portanto, digamos, há um conjunto grande de peritos das várias áreas que estão embrenhados nesta questão, de forma a que isto serve para a criação de instrumentos que depois o arquiteto pode utilizar. Da mesma maneira que um arquiteto, ao utilizar um CAD, não precisa de saber rigorosamente nada das tecnologias envolvidas no CAD. Portanto, será que isto é correto? Não é? Portanto, um arquiteto não precisa de saber isto. Mas, com o passar do tempo, isto vai-se passar a estar em presente em montanhas de tecnologias que depois o arquiteto vai utilizar de forma, enfim, muito amigável. Portanto, esta era uma pergunta que, enfim, na minha opinião, será logo positiva, mas queria que dissesse alguma coisa sobre isto. Portanto, enfim, nomeadamente, algumas das coisas parecem bem assustadoras. Aliás, há 2 anos já, por exemplo, a metodologia de as produção criam, já falámos um bocadinho, não é? Portanto, é uma gramática, portanto, gera frases. E essas frases podem ser milhões de frases, não é? E assusta ser essas milhões de frases. Umas são corretas, outras serão incorretas, não querem dizer rigorosamente coisa nenhuma, não é? Portanto, essa aparecer, por exemplo, das soluções para a casa da Malagueira, não é? Há 30 mil hipóteses, não é? Esta pessoa. Até pode ser bastante. 67 milhões. Até pode, assim, alguns comentários vão ser feitos, alguns comentários. Mas é claro, quem trabalha em ciências lógico-computivas, ligadamente às matemáticas secretas, ao trabalhar em espaços fechados, isso é uma tecnologia absolutamente normalista, nem sequer a pensar no assunto, não é? A pensar que é ridículo abrir um espaço
de milhões de estados possíveis, que depois são tratados mais dessa forma. Tecnologias, enfim, muito específicas que são utilizadas pelos especialistas na área. Não é? Por isso é que aquela questão que eu levantei parecia importante. Mas eu ia para uma outra questão, um bocadinho mais longa, tanto já nem um bocadinho nesta discussão que o Gonçalo há bocadinho eu gostava de apresentar, que é, portanto, estas. Eu dou talvez um paralelo, eu trabalho em ciência inteligente, não é? Portanto, as gramáticas deste tipo, que são regras, não é? Regras de discussão, há. Essas tradutivas, elas há muito poucas regras, não é? De facto elas resumem-se e até quase poderiam reduzir a três tipos de regras, uma das quais principais são as almofóbicas, portanto, se, então, portanto, são regras muito, muito, enfim, os tipos de regras são muito reduzidos, mas isto são geralmente regras que são, digamos, aparecem já no núcleo muito perto da ação, ou seja, são regras que servem para agir, mas muito dificilmente se ajustam às regras de compreensão do mundo, por exemplo. Porque a compreensão do mundo não é feita com sistemas de regras, mas com teorias, geralmente analíticas e não operacionais. Também isto, semântica operacional e semântica analítica, enfim, tem várias designações. O que eu quero dizer é o seguinte, é que estas regras de... Às vezes é um bocadinho difícil de arranjar os termos que toda a gente entende. Portanto, estas regras são regras que têm, que geralmente são criadas para os sistemas inteligentes todos, porque têm duas vantagens. A primeira é de rapidez de execução, estão perto da ação, quer dizer que é quando há qualquer alteração que é induzida, para um parâmetro qualquer, rapidamente geram uma solução. Enquanto que se for às teorias, é praticamente impossível arranjar em tempo útil. Por exemplo, quando está a chover, tem que se pegar na teoria climatológica, coisa não é para tomar decisões, a ver se tomar qualquer coisa, se abre ou fecha uma janela. É impossível, não é? Não é, não é possível isso ser tratado em tempo útil. Portanto, esta é uma coisa. A outra é que estas regras, que enfim, a inteligência artificial geralmente são de policies ou políticas, digamos, traduzidas, não sei, estratégias não, já é um bocadinho mais velho. A tradução política inclui. Regras, inclui leis da natureza e introduz objetivos. Portanto, introduz teoria e ideologia. Portanto, são coisas que já são claramente orientadas para futuros desejados. Portanto, o que eu vejo aí, ao introduzir estas regras das space-ramas, estamos a. Já muito perto da solução e não temos um quadro, nem um quadro unitário do mundo, nem um quadro distinto e explícito da ideologia que está a surgir. Ou seja, nós aplicamos regras, mas não sabemos muito bem onde é que vieram. Por exemplo, o Alberti tem uma série de regras, mas nós acreditamos nas regras, não sabemos porquê. Aplicamos regras, como disse, mas enfim, admitimos porquê, porque o magister disse, não é? É claro que eu estou a simplificar a coisa, mas, por exemplo, o Corpus Viena também tem 200 erros por regra. Né? A Carta de Atenas também é complicado, porque são regras muito mais vastas e muito grandes, mas também tem regras, também não se percebe o que é que há de ter pilotismo, ou outra coisa qualquer. Percebe o que ele explica, ele diz, nessa altura ele já diz porque é que junta, porque houvesse determinadas leis da natureza, não é? Ou houvesse determinados objetivos humanos. E ele junta isso e dá-lhe uma determinada política. Ainda estar a fazer as contas todas, isso tudo, mas já nos oferece uma política bem definida. Estou-me a estender demais. Mas era isso. Já agora, só para acabar. Portanto, há, por exemplo, há muitas técnicas desta área, não é? Por exemplo, as Space Syntax do Paul Gilliam, não é? Portanto, estas já são mais do tipo teórico. E já permitem uma integração maior, claro que são muito menos versadas para a produção imediata, por exemplo, ao projeto imediato, é mais para a análise de situações, mas já tem, até amanhã vai aparecer uma, e já apareceu um ouvidor, fui muito ligeiro, já falou uma coisa ali o David, não é? Mas amanhã vai aparecer uma intervenção, vai ficar um bocadinho mais esse tema. Portanto, parece algo que já.
Portanto, tem essa vantagem, dá uma teoria do mundo, dá uma interpretação, aquilo que se chama de semântica denotacional, ou seja, já, enfim, pretende explicar porque é que são aquelas formas, não é? Portanto, amanhã está relacionado com conceitos antropológicos. É? Mas tem grandes vantagens, é que não permite fazer projeto, não, é? não projeta nada. Se pode, por exemplo, fazer um projeto e analisar com aquelas... Seria de acordo, é assim. Porque é assim, o especificado, é assim. É evidente que, quando nós temos uma gramática de fórmula, não explicamos porque as regras são assim. Aliás, o Alberto explica, no tratado, que é uma coisa sobre isso, mas ele diz que certas produções são mais adequadas de igreja, são mais adequadas que outras, em determinado tipo de igreja, por exemplo, o valor simbólico, por questões de, digamos, de audiência, de audição, ou por aí fora. Mas pegamos no space syntax. Eu posso ligar o space syntax a uma gramática de forma. Eu não tenho nenhum dos três de hoje, porque não vou dizer esta apresentação, mas, digamos, eu proponho um modelo para o processo de projeto que tem quatro sistemas. Um sistema de formulação que interpreta o contexto e que diz, e o contexto, se for desenhar uma casa, é o local, aquelas características do local, a topografia, a orientação solar, o clima, as vistas, o sistema de vistas, e a família, não é? As pessoas é que se formam a família, quais são as idades, como é que se vão ser no município, etc. Portanto, eu tenho um sistema que pega a descrição do contexto e diz que características é que uma habitação para aquela família deve ter naquele local. Tem depois um sistema de geração da forma. Posso pegar por uma gramática da forma, um sistema paramétrico, e dizer, ok, vou traduzir a descrição da casa em forma e obtenho de facto uma solução. Mas agora, há aqui, a partir da mesma descrição, eu posso obter várias formas, porque a descrição da forma não é exaustiva. E, portanto, há uma margem. Aliás, se eu dizer assim, imaginem que eu tenho uma família, eu digo o regulamento português, e digo, uma casa para uma família, por exemplo, tem, é um casal e dois filhos, fazem uma raparia com certa atividade. Tem uma descrição do regulamento português, tem que haver uma cozinha, tem que haver uma sala com estas dimensões mínimas, por aí fora. Eu tenho um programa habitacional, mas eu dou o programa ao CISA, eu dou ao Souto Moura, ou ao Frank Gehry, ou dou a outra arquiteto qualquer, e o desenho que eles vão surgir vai ser sempre diferente. Eu ainda tenho margem para interpretar. E, portanto, o que é que eu posso ser? Eu posso ser um sistema de avaliação em que me diz que qual é a solução mais adequada segundo a minha interpretação. Por exemplo, usando o space syntax. O space syntax, o que é que diz? Fala sobre a integração dos espaços na habitação. Eu posso dizer, ok, quero uma solução que seja o mais integrada possível. Então, o que é que vai acontecer? Vai condicionar a geração da forma em direção a soluções em que os espaços estão mais integrados possível. E é possível que as duas coisas não são opostas, não é uma ou outra. Podem ser as duas, ou as três, ou as quatro, aquelas que a gente quiser. O que é que isso permite fazer? Permite chegar a um outro sistema, que é o sistema de otimização. Portanto, se eu tiver um sistema de formulação, um sistema de geração e um sistema de avaliação, eu posso otimizar a forma. E se eu variar, eu posso mudar a opinião em qualquer altura. Eu não tenho ideias. Não quer integração, quer desintegração. E, a partir das duas vezes, tem uma solução completamente distinta. E, portanto, posso explorar através dessa manipulação. O que é que isto é de intuitivo? Tudo ou nada, depende, o que a gente quer dizer. Porque é assim, por um lado, as regras estão lá, mas a interpretação que eu faço das regras pode variar. Por exemplo, eu posso ter uma função aleatória para obter a minha interpretação. Não é? E, portanto, só a partir disso já dá margem para surgir coisas completamente distintas. E se for regras muito básicas, por exemplo, divisão em retângulos, que é como vimos há pouco no caso da Malagueira. É uma regra que quase todos os arquitetos utilizam. Agora, a maneira como se aplica a regra pressupõe uma interpretação da realidade e que conduz a soluções completamente distintas. Portanto, eu não diria. Eu percebo aquilo que quer dizer, mas é assim. Eu acho que por trás do uso de modelos deste tipo existe um modelo da realidade. Que é um modelo. Portanto, um modelo é uma abstração, não é a própria realidade. Portanto, um modelo é lícito. Se for útil, se me permite atingir determinados objetivos. Portanto, eu não digo que este é um modelo absoluto, é total, é a realidade, não é a realidade. É uma interpretação da realidade que eu faço e que é útil para resolver certos problemas da arquitetura. Mas acho perfeitamente lícito que uma pessoa venha com um modelo completamente diferente.
E até, bem para explicar, é didático para mim, quando vejo o trabalho das pessoas, que seguem modelos completamente distintos, ou seja, que entendem o processo de projeto de uma forma completamente diferente. O meu é útil, para mim, resolver certos problemas, mas o deles também é útil. E isso é que eu acho que é assim. Eu acho que o perigo é algum de nós pensar que é de ter toda a verdade. E, portanto, tem uma palavra sobre o assunto, isso é uma coisa que certamente não penso acerca de mim próprio. Ou seja, não sei se isto é verdade, mas que é útil é, para certos problemas, mas não para todos. Portanto, e se calhar um problema diferente exige um modelo diferente, exige uma interpretação diferente da realidade. E, por exemplo, quase, os trabalhos dos alunos, ao longo dos anos, eu dou-lhes o mesmo modelo teórico, e os resultados é que eles chegam são completamente dispares. E às vezes levam por caminhos que eu não tinha pensado antes. E isso é que é interessante. O modelo que é completo, por não ser completo, é que ele é interessante, porque permite seguir caminhos diferentes. Portanto, eu estou de acordo consigo, mas não totalmente. Ou seja, é só um modelo, é só uma interpretação de realidade. Mas está lá, essa interpretação, essa teoria. Existe uma teoria. Queria colocar duas questões, que não são bem duas questões, não mais duas reflexões, mas que têm a ver com, por um lado, com uma conversa que nós temos ontem, por exemplo, o arquiteto, o Rodrigo Viana, no momento, disse que a complexidade, referia o seguinte, a complexidade da informação atual é de tal forma imensa que eu faço quase um desafio que hoje alguém ponha, ou seja, capaz de propor os 5 pontos da arquitetura de um físico. E, portanto, e quando estava a falar das regras e dos sistemas que as regras podem produzir, eu quase questionar o lugar eu peço que eventualmente todas estas ferramentas e processos com os quais nós vamos as problemas contemporâneas levarão rapidamente ou estão já sententando processamento princípios, digamos assim, de purificação da produção da arquitetura contemporânea, até porque também estamos num momento de crise, e portanto, consequentemente, há necessidade de encontrar novas regras. Portanto, a questão aqui é, o preocupação é, hoje, eventualmente, ou seguramente, os sistemas informáticos, os computadores e a outra forma como nós utilizamos passarão indiscutivelmente pela reformulação desses tais princípios, que não são os princípios, mas que nos permitirão, digamos assim, descomplexizar, tornar mais legível aquilo que é hoje, eventualmente, um grande dificuldade da contemporânea. Esta é uma questão, outra questão tem a ver com alguém que não fica hoje. Que é falta de uma produz aqui na pergunta com métodos ou metodologias ou com ferramentas muito mais elementares ou menos tecnológicas, sem dúvida que também é a meta em tecnologia. Do lado isto também. Portanto, seguramente tem uma grande dificuldade de utilizar as novas ferramentas. Mas, eventualmente, o trabalho de equipa e a complementaridade de equipas que têm capacidade para utilizar conhecimento e de outras de ter uma maior capacidade intuitiva, são eventualmente possibilidades bastante interessantes, sobretudo numa realidade em que o arquiteto individual tem menos, ou o arquiteto autor, ou o
que são os, as equipas, mas não só as equipas de arquitetos, as equipas interdisciplinares, que são chamadas hoje a produzir, digamos, a resposta para os problemas da região. E, portanto, eu diria que este não é uma questão que está longe ou que está, ou que assuste o arquiteto, é, eventualmente, uma complementaridade entre equipas que cada vez mais têm de ser multidisciplinares. Primeira questão, eu acho que eu não me atreveria a definir esta abordagem de 5 anos, não sei fazer, não sou capaz. Todos esses doutorados a trabalhar, o objetivo do Corbusier era dizer uma linguagem. Aliás, não era o objetivo, digamos, foi o resultado do seu trabalho de desenvolver uma linguagem. Mas ele tem objetivos extremamente claros, ilícitos de reação a uma determinada situação que eu via como ineficaz. Aqui, eu acho que a situação hoje em dia é um bocadinho diferente. É claro que também há uma certa ineficácia. Por exemplo, os edifícios hoje em dia não têm o desempenho ambiental que poderiam ter, que já tiveram no passado, até porque, digamos, foram desenvolvidos no tipo, pensemos numa tipologia de habitação, um tipo de vernacular. Digamos, foi um tipo que foi perfeccionado ao longo de muitos séculos, até ali milénios está utilizado como processo de projeto, demorou gerações. E, portanto, nós, esta tecnologia que permite de fazer é simular esse processo em poucos segundos, em poucos minutos, ou lá dentro de poucas horas. E, portanto, nesse aspecto, é o motivo, no fundo, com isto, nós conseguimos, de facto, cumprir certos princípios do movimento moderno, que é isso de não ter a sua própria linguagem. E, portanto, os erros que foram cometidos, porque todas as linguagens que foram desenvolvidas não tiveram tempo de se aperfeiçoar e os tipos não tiveram a oportunidade de se otimizar. Com este tipo de tecnologia, é possível que nós conseguimos simular esse processo até certo ponto. É um trabalho muito alimentar. Só o palavra-chave, sim, o segundo ponto. Então, é evidente, é sim, é evidente. Aliás, nós acabámos de criar a nossa faculdade, eu também estou a dizer um bocadinho de publicidade, ficar um bocadinho chato. Nós queremos ter um curso de avançados que é uma licença multidisciplinar. O nosso objetivo é atrair arquitetos, cientistas, engenheiros e artistas. Porque assim, do meu ponto de vista, o conhecimento é único e esta divisão em áreas disciplinares é fictícia. É útil, mas pode ser prejudicial se a gente se tomar, digamos, como um facto, não é? Não é. Portanto, o conhecimento é um, e há margem de exploração enorme em áreas de fronteira, nas zonas de fronteira, em áreas diferentes. Por isso é que me interessa fazer. E isso só se consegue por equipas pluridisciplinares, porque é impossível ter um nós abarcar o conhecimento todo. Portanto, o que aconteceu no Renascimento, isto que hoje em dia já não é possível, porque, repare, no Renascimento não havia as coisas bezer, nos nerds, hoje em dia há tanta coisa mais que não consegue um indivíduo só abarcar tudo, mesmo aqueles que têm uma grande capacidade de síntese e têm uma visão global das coisas. Depois faz um conhecimento mais específico, não gosto da palavra especializada, mais específico. E, portanto, como é que se consegue? Trabalhando aqui, aliás, os resultados que eu gostei deste projeto só foram possíveis porque nós temos historiadores, temos engenheiros informáticos, temos arquitetos, digamos, especialistas mais na gramática desta forma, e por aí fora. Portanto, isto só se for um trabalho de equipa, para dar uma ficha técnica no final, como filme, não é? E é importante as pessoas perceberem isso. Eu não concordo com aquela visão que se tem da arquitetura dos grandes mestres, porque eu acho que é extremamente perniciosa, mas a arquitetura, o que está inserido em sociedade, o que está em colaboração, é fazer parte de um todo. E, portanto, é muito mais gratificante ver as coisas dessa forma do que cada um de nós ter um bocadinho aquela ideia de uma, como se chama aquele livro da Anne Brandt, não é? Como é que ela se chamava? Fountain Head, não é? Que agora já é aquele filme. Isso é extremamente pernicioso. O que é importante é que nós sejamos felizes. Porque nós somos felizes porque temos de se sentir apreciados. E a gente só consegue ser apreciado se ter algum contributo para as pessoas que nos vão ler para nos apreciarem. E aí é um bocadinho a visão do arquiteto.
E se nós trabalharmos em índice, sempre de gestão e partilharmos e trocarmos de ideias e de conhecimento, conseguimos fazer coisas muito mais interessantes, eu acredito. Eu digo totalmente a todas. É um bocadinho assim. Aliás, só para dizer uma coisa, só para fazer um bocadinho mais de publicidade, é um bocadinho ideia que está subjacente à fusão das duas universidades em Lisboa, que vai ter que ser consumada no mês de julho. É exatamente essa, ver essa complementaridade medita. Também tenho que colocar, não é? É isso que presidiu a fundação desta escola. Nós já tínhamos parado assim, claro. Neste cruzamento entre as instituições. Mesmo tempo. David Guerra. Eu vou fazer uma intervenção para 3 dias. Primeiro é um agradecimento, ou segundo é um elogio, a terceira é uma provocação, porque pode ser. O agradecimento está cá pela apresentação, elogio porque em 3 minutos de graça ao que falou agora, percebeu muito mais do que em não sei quantos outros jogos já fiz, e principalmente a parte dos boxes, finalmente se entendem que ali que era um boxe, que ficava a ligar. E agora a provocação. E a provocação tem a ver com. E vou fazer esta provocação porque já ouvi a sua resposta, esta provocação que vou fazer, e era para que falasse dela. Não eu falando da sua resposta, mas o professor a dizer esta resposta. A preocupação é a seguinte, e vou pegar nas palavras da professora Fátima quando aludiu ao Corbusier e o professor falou da linguagem. O Corbusier estabeleceu uma linguagem com os 5 princípios e a ideia que nós temos no arquiteto é que combinam um determinado processo, processo esse que leva a construir uma determinada gramática, e a gramática é essa que leva a determinar um conjunto de regras para um determinado texto e edifício que entendemos. Aquilo que nós verificamos, e esta é a minha provocação, principalmente na parte do filme com aquele iPad gigante em que nós, qualquer um podia andar ali a manipular da forma, a minha provocação é assim, não estaremos nós arquitetos com o domínio deste processo a gerar uma prática que está muitíssimo ensimismada no processo e deixa o produto para, ou seja, não estaremos nós a deixar cair aquilo que era o resultado final do domínio do processo e da gramática, era eu dizer, o meu texto é este, a partir da gramática que eu construo, o texto que eu tenho para ti é este. E voltando atrás à apresentação e voltando ao iPad gigante, dizer assim, eu já não tenho um papel sobre a construção do texto final, e eu queria um conjunto de regras que depois qualquer um vai montar esse texto, vai naturalmente fazer sentido. O professor também disse que havia aquelas regras de estavam implícitas que não deixavam o texto ser um pouco, como ele estava a dizer, sem regras ou sem lógica, não. Vai ser um texto com lógica, estruturado, com as regras muito bem sequenciadas, mas vai ser um texto sobre o qual eu não tenho já esse papel de construção final, o domínio final, mas sim estive muito envolvido, foi no processo para, mas depois qualquer um, como nós vimos ali, monta e desmonta aquilo. Portanto, a minha provocação é exatamente esta. Estaremos nós arquitetos como é que se diz, não é andar, a deixar cair ou a desresponsabilizar-nos sobre aquilo que é o resultado e a ficarmos muito no âmbito do que é o processo. É assim. É evidente. Mas a resposta daquela diferente ao que eu dou outra vez. Parece agora, uma paixão do processo, é apenas o resultado de uma necessidade, que é ganhar controle sobre o processo. Ou seja, o investimento agora está feito, até mesmo para explicar, como estava aqui a explicar, exatamente o processo, mais do que o resultado final, porque o processo aqui é didático, e, portanto, e ajudar a compreender. Então, não estou interessado nos ajudarem, estou mais interessado na compreensão da arquitetura e, portanto, o processo aqui é muito nesse sentido. E, portanto, aí transparece esta paixão, porque eu estou a ganhar controle sobre o processo. Porque eu ainda, efetivamente, não tenho o processo completo. Estamos a caminhar para lá, e depois é que nos diga, dizemos nós, quer dizer, não. Nós estamos a caminhar para lá, e, portanto, o que nós estamos aí é tentar domar o cavalo selvagem, que neste momento não está domado. O que eu quero seguir a montar o cavalo, vou partir à desfilada, portanto, e ir onde eu quiser. Mas isso ainda não consigo fazer, ainda não estou lá. E daí, poder parecer que estou mais focado no processo de resultado, mas o que eu quero dizer é o resultado. Aliás, e vou dizer porquê.
eu tropecei nas novas tecnologias, e acho que se quiser tropeçar desde o tempo certo, não porque eu tivesse uma paixão por tecnologia, tentei, mas não foi assim que surgiram as coisas. Eu tropecei nessas tecnologias porque eu estava interessado num resultado. E esse resultado era que passava a ser Portugal nos anos 80, que na altura de Portugal, ao contrário de hoje, tinha um déficit habitacional muito grande. E, portanto, o que eu tentava, e o meu, todo o meu percurso na altura foi feito na resolução, deixar a solução para o problema. O que eu estava preocupado era a solução, o que eu estava preocupado era a solução. Claro que para conseguir chegar à solução, eu tive que desenvolver um processo. Mas o processo, digamos, é complexo, como se pode ver, e não foi fácil aprender. Porque, ou seja, foi necessário muito tempo. Repare, eu às vezes eu fico espantado às coisas que os alunos fazem, porque não se apercebem, eu não fico, porquê? Porque eles não se apercebem do trabalho que foi preciso fazer, para que eles hoje, em 12 minutos, consigam fazer uma certa coisa. Há um processo de busca, que é um processo de busca, essas coisas, nós não sabemos o resultado. Sabemos onde queremos chegar, não sabemos como chegar lá. O que é que podemos fazer? Vou pela esquerda, vou pela direita, deixo as escadas, chuva acima, tendo podido por ali dar procura de caminho. E, portanto, eu nisso perco imenso tempo. Até que eu, às tantas, começo a chegar lá, já estou mais próximo, e dizer, olha, não vais por aí, não vais ver. Também não vais por aí, que isso aí não interessa. Então, olha, como eu tenho um bocadinho este foco no processo, é porque ainda não consigo chegar ao resultado, mas o que eu quero é lá chegar. É claro que é assim, isto é como uma doutora no nome que se dizia, isto é assim. Às vezes, se calhar, não nos interessa o resultado, efetivamente, dizendo que o gozo está no caminho. E, portanto, isso é que é, repara, eu quero lá chegar, mas, no fim, quando eu posso chegar, eu vou até porque eu não tenho certeza se consigo lá chegar, não é? Creio que sim, e que já chegámos a alguns sítios, mas. Sabe o que eu quero dizer? Por exemplo, hoje em dia, há um gráfico que eu costumo mostrar e depois vou mostrar. Mas eu acho que mostrei a última vez que cá estive, que é aquele gráfico de crescimento populacional. Portanto, se nós olharmos para aquele gráfico que cresce exponencialmente, eu adoro esta frase não é minha, portanto, mas eu gosto muito de citar, que é assim. Nós precisamos construir, e é bom que os mais novos possam bem o que eu estou a dizer. Que é para ter saído deste clima de treinamento, que é para ser estabilizado hoje em dia. A sobretudo que eu estou a estudar arquitetura. Nós precisamos construir, nos próximos 20 anos, tantas habitações que nós construímos nos últimos 2000 anos. Nos últimos 2000 anos. Isto é verdade. É absolutamente verdade. E para reparem, quando se olha mais dizer que não há trabalho, só me dá vontade de rir, não é esse trabalho. Eu posso mostrar neste momento em Portugal. Por acaso também acho que está diferente. Nós temos muita coisa, aliás, eu penso que isso não importa, há imensa coisa para reabilitar. E portanto, há imenso trabalho para os arquitetos em Portugal. E então fora de Portugal, no hemisfério sul, há imenso. E o que a gente deve tentar perceber hoje em dia é assim, isto é o que eu tento falar com eu acho que uma visão política das coisas, mas é assim. Nós, que nascemos em Portugal, nós somos obrigados a viver aqui. Podemos gostar de viver, eu adoro, isso é que eu tenho. E gosto muito de viver aqui por muitas coisas, mas nós somos obrigados a viver aqui, ou seja, o mundo é nosso. E a partir do momento em que nós percebemos isto, então parece que se conseguimos ter vários resultados. E, portanto, se calhar ajudamos a resolver este problema, foi o problema que eu acabei por começar a dizer. Que é a enorme necessidade que existe da educação no mundo hoje em dia, e de espaços urbanos, e de boa qualidade, e de forma. Sim, eu devo referir que já é um facto que mais metade da população mundial que é urbana, e já não é rural, mas nós olhamos para metade dessa população, para mais metade dessa população urbana, muitas vezes mais metade dessa população urbana ainda vive em condições de infraria na população, terminando um trabalho do eu queria fazer uma pergunta muito simples em relação ao problema do André. O que é o André? Se eu pensar melhor que estamos indo ver esta apresentação, é ao mesmo tempo que tem ficado com alguma dúvida em relação a algumas das questões que foram colocadas sobre a potencialidade do trabalho dos arquitetos, no sentido de, não sei se vamos ver, de um lado, a história da arquitetura moderna é um bocado uma
voltando para a questão do tratado em si, ou das regras que ele mas para a missão do mundo que ele propõe com a arquitetura. Aquela ideia do Renascimento foi um momento que há aquela aspiração a uma cidade, a uma sociedade diferente. Por isso, se volta aos canos clássicos, do mundo clássico, não? Se volta a pensar nas gregas, aos romanos, por isso, esta reproposição desta obra, um mundo perdido, é de uma ideia de sociedade completamente diferente. Ele mesmo estava a comentar, antes de começar, aquela intervenção de Alberto Rini, quando, em cima de uma igreja gótica, constrói esta imagem de como deveria ser o novo mundo, sem anular aquilo que está atrás. E isto acho que está quase além, está um projeto de sociedade, está um projeto de mundo ideal que é. Agora, esta nossa pesquisa, agora, que eu alberto, tem a ver alguma coisa com uma ideia de sociedade, ou é simplesmente um exercício que não tem nada a ver com o resto? É só para iniciar. É possível fazer este trabalho para ajudar a arquitetura, a expressão da arquitetura contemporânea, que em um certo sentido, um trabalho de feito com música, só que uma aldeia, parece que sim, aparentemente, não é um problema, quando temos milhões de soluções, cria alguma dificuldade a pensar, não sei, aquele tipo de hipótese que nós temos que escolher, que nós temos uma hipótese. É claro que a tecnologia ajuda a construir, por exemplo, o problema da quantidade e da qualidade. É isso que sim. Eu acho que historicamente há aquele sistema que ninguém sabe que inventou o valor freio americano. O problema é que a máquina que produz freio foi uma revolução, a nível da construção. Mas também levou depois a qualquer um, sempre capacidade técnica, conhecimento, competência, a construir rapidamente e com qualidade, no certo sentido, com os recursos limitados e tudo isso. E todo esse tipo de trabalho, este tipo de processo, este tipo de implantação de tecnologias, será que poderá levar a uma mudança de paradigma também, de maneira de produzir, de maneira de habitar. Só que, porque o Alberto tem duas respostas. Sou muito honesto. Eu desconhecia a obra do Alberto, a função que fazia esse trabalho. E, portanto, funcionou um bocadinho mais como associação de ideias. Eu já conheci o tratado de arquitetura, porque eu já os tinha estudado. E, aliás, o primeiro programa computador que eu fiz para modificar o tratado de arquitetura já se tinha visto aí há 20 anos. E já não me lembro qual é que era o tratado, sinceramente já não me lembro, mas é um tratado do Renascimento, não foi junto ao Fagrino. Mas foi o Alberto, porque havia aquela coincidência do professor Kruger ter traduzido o Alberto. Só que, no curso do projeto, nós percebemos da universalidade da obra do Alberto. E em vários sentidos, não só no tempo, que ainda hoje é muito atual na sua abordagem, mas também, digamos, que é um sentido que eu tratava, é um sentido que eu falo sobre arquitetura, eu falo de uma visão do mundo, uma visão idealizada. Mas é uma visão respeitosa, porque o facto de eu fazer aquela intervenção em Rimini sobre uma igreja existente. Mas não deixou de construir, digamos, a sua visão das coisas, não é? Respeitando o que já lá estava.
recebe o paradigma deste projeto. Ora, o que me interessa, o que me falar e o Renato também, é que as novas tecnologias não põem em causa a tradição, estendem-na, criam novas tradições, sem ruptura. Não é necessário haver essa ruptura, porque, digamos, a evolução é sequencial e é natural. E portanto, isso é que é importante que eu faça. Como eu disse, eu não comecei a trabalhar com novas tecnologias porque tivesse apaixonado por elas, porque queria resolver um problema. Mas quando comecei a utilizá-las, deparei, a parte de algumas pessoas, de alguns arquitetos, um certo antagonismo de que para mim foi difícil de perceber. Porque, no fundo, digamos, é a tecnologia do nosso tempo e mal de nós, arquitetos, se virássemos as costas, não foi isso nunca. Fez-se ao longo da história. Portanto, no Renascimento, os arquitetos da altura utilizavam a tecnologia mais avançada que existia. Não, e não, digamos, deixando de respeitar ou utilizar a tecnologia que já conheciam, só que alargaram o leque de possibilidades. E no fundo, é essa a mensagem que eu quero transmitir com este trabalho. É a possibilidade de alargar o leque de possibilidades. Não é necessariamente a melhor arquitetura. Nós não fazemos a melhor arquitetura por computador. Em alguns casos, sim, mas isso não tem a ver com o uso do computador, tem a ver com a nossa postura. Se nós temos um sistema que consegue evoluir a forma, de forma geral, uma solução de projeto, funciona melhor do ponto de vista ambiental, daí eu digo, de facto, a tecnologia aqui ajudou e, portanto, permitiu fazer melhor para resolver esse sentido, nesse caso específico, do desempenho ambiental. Mas a arquitetura não se usa o desempenho ambiental, portanto, temos outras vertentes. E também, quer dizer, eu continuo, há alguns anos que eu já não projeto, mas eu já projetei. Eu sinto saudades de projetar e, quando eu projeto, eu gosto de voltar a desenhar à mão. E, portanto, eu testava com o perigo, sem usar lápis, não faz sentido, não é? Assim, eu continuo a ler livros, vejo televisão, vejo vídeos, mas ainda gosto, por acaso, ainda gosto mais de ler livros do que de televisão. Eu, pessoalmente, mas há outras pessoas que não. E, portanto, eu acho que o que é importante é nós conseguirmos coexistir com diferentes abordagens e não tentar nos matar as abordagens dos outros. É importante que existam todas. Porque ninguém é tentado a falar. E perdeu o Alberto um bocadinho nesse sentido. Sob esse ponto de vista, é, ele de facto abraçou o tempo dele, mas respeito o que existia. Não procurou introduzir uma ruptura. Projetando também uma ruptura. Exatamente. Aliás, vou só dizer que a exposição do Bicho de Alberto foi feita, inserida num colóquio, que é Alberto na gênese das sensibilidades modernas. Então, o colóquio se realiza dois em dois anos. E, portanto, mostra a atualidade da obra do Alberto. O que foi interessante naquele colóquio é que tínhamos desde filósofos, a matemáticos, a arquitetos, a engenheiros informáticos, todos em torno de Alberto. É evidente que ele, que se calhar, é um bocadinho abuso do Alberto, mas é assim. Mas é porque é possível fazer esse abuso. Há casos em que isso não seria possível. Não é? E, portanto, o Alberto tem essa capacidade. Mas, se calhar, hoje, isso o Leonardo da Vinci, se calhar, se nós fôssemos com um caminho ligeiramente diferente, digamos, propicia-se muito este tipo de abordagem multidisciplinar. Ou seja, há uma parte aqui que eu tenho para passar no Alberto e fazer descobrir, mas eu estou sempre a ter dor. Eu vou responder ali ao David. Parece uma questão de futuro. É uma questão de futuro. Não é da arquitetura, é do nosso conhecimento. Que é o seguinte: se nós trabalharmos em abstrações ou em concretudes. Oi? Concretudes. Eu vou primeiro dizer fortemente que não e depois vou dizer fortemente que sim. Aquilo que ele diz. Portanto, porque eu vou pegar o exemplo que é a engenharia de estruturas, conheço bem, né? Portanto, esta formalização que estamos a tentar ver, se arranjarmos maneiras de meter as ciências lógico-adutivas de forma bastante específica na arquitetura, aconteceu na engenharia de estruturas, começou há 400 anos e acabou há 200 anos. Começou com o Galileu, por sinal, e acabou em 1990, com o Navier e o Cochin. Eles arranjaram umas fórmulas que dizem como é que toda a estrutura se comporta. Portanto, arranjaram uma lei geral. A partir dessa altura, o que é que o engenheiro faz? Aplica a lei. Portanto, não precisa de pensar mais. É isso.
Eu diria que sim, faz muitíssimo bem em aplicar a lei. A lei está certa, com as limitações, não entra em detalhes, está globalmente, historicamente certa, é aquilo que devia ser. Fez o processo, não é? O processo, e depois, muito concretamente, não havia maneiras de aplicar a lei. E a capacidade de cálculo tinha na altura, quando se inscreveu com toda a cidade anos atrás, todo o engenheiro passou a usar aquelas leis. O computador aí foi só um meio para cima. Portanto, não havia capacidade de cálculo para utilizar a lei de outra vez. Portanto, eu diria que este sentido da abstração e da generalização que a ciência consegue é absolutamente fundamental. Temos o caminho do conhecimento humano. É, já há leis cada vez mais gerais. São leis que relacionam com conceitos absolutamente irrelevantes. Né? Tal de milagrosos, diria, porque eles aplicam leis que até são leis gerais da natureza, da física. Portanto, se aplicam não só às estruturas, mas continuam a outras coisas. Portanto, eu diria, onde é que está a criatividade? A realização da lei. Depois nós temos uma lei que pode trabalhar com o devido de dedutividade. Portanto, isso foi a dedutividade que foi inventada pelos gregos, né? as suas mutas, Euclides, né? Os argumentos de Euclides, talvez a primeira formulação escrita que é a cidade. Portanto, ok, o que é que faz o engenheiro? Aplica a lei do navio com a Xia, aplica, no caso como é. Ora bem, a questão que se coloca é assim, é se a nossa, o nosso conhecimento termina na lei. É que eu diria que sim. Eu diria que não, é porque não sou hegeliano, mas outra corrente filosófica. Eu diria que, pois é que eu, se no fim da arte, na carta é completo. Porque eu digo que o apogeu da nossa ação não é a criação dos abstratos, é a criação dos concretos. É a nossa ação concreta. Só que nós, na nossa ação concreta, podemos fazer previamente ao conhecimento da lei ou depois do conhecimento da lei. E nessa altura nós aplicamos toda a abstração e toda a desnalização. Enfim, com mais ou menos intensidade de aplicações, com concreto não tem só um ponto de vista, tem menos pontos de vista. Tem leis, é de abstração, temos que aplicar no caso concreto. Portanto, aquilo que em teoria do conhecimento se chama a passagem do concreto sensível para o abstrato conceptual e depois, finalmente, para o concreto conceptual. Portanto, o que nós estamos sempre a fazer são concretos conceptuais. Quanto mais conceituais e abstratos nós tivermos, melhor. Mais nós conseguimos resolver o concreto que temos que resolver. Assim, nós jogamos uma ação sobre a natureza, não é? Nós estamos a agir num meio de natureza, de materialidade, de natureza natural e social. Portanto, é aí que nós temos que agir, estamos sempre a agir e, portanto, cada vez mais com esse concreto conceptual em ação. Portanto, quanto mais ideias gerais e abstratas tivermos, mas sempre aplicadas em casos concretos. Portanto, o que é que faz? Há perda de criatividade para a aplicação de conceitos gerais e abstratos. Nada simples. Então, temos sempre que ver a circunstância. E a circunstância da minha comum é extraordinariamente dotada das suas. Da concretidade, embora as essências gerais que estão expressas nas leis abstratas. Ora, essa. Portanto, temos essa concretidade, que é muito diversa. Né? É claro que depois dessa concretidade nós aplicamos as leis gerais. Mas para a identificação da concretidade é preciso uma habilidade extrema. E depois, estamos sempre a utilizar esse conjunto de abstrações de forma muitíssimo concreta. Temos que fazer essa mesa. E para mim é também uma perícia enorme. Um engenheiro que aplica as mesmas leis do andamento com a si, pode chegar a funções miraculosas ou pode chegar a uma grande porcaria. Então, exatamente as mesmas leis. A criatividade, mesmo depois, até a crescida, não é? A cresce. Nós temos mais conhecimento sobre as essências do funcionamento natural. Nós estamos ainda a possibilidade
de fazer uma ser ainda mais criativo, não é? A partir da capacidade que nós tivemos de utilização dessas leis gerais, a diversidade de formas estruturais foi absolutamente gigantesca, não é? Gigantesca. A estrutura tinha praticamente parado desde o Neolítico até ao século XIX, a partir do século XIX. Uma forma. E o Alberto está a aplicar soluções estruturais também do Neolítico. Não se esqueça, não inventou nada. E agora inventaram um tema, precisamente porque temos essa capacidade. Essa capacidade de ter leis gerais abstratas. Esse tempo todo o arquiteto não faz de forma estruturada e enfim, muito explicitada, formalizada, mas faz isso tudo que ele tem na cabeça. E quanto mais ideias gerais tem sobre o mundo e mais aberto é ao mundo, mais necessariamente mais a sua arte é bem fundamentada. Isso é melhor. Acho eu. Portanto, é o que queria dizer sobre isso. Portanto, são sistemas formais e informais, no fundo, que são também com um bocado do espírito, um pouco também. E depois, só tem uma coisa, é que essas leis, mesmo esse nosso conhecimento das essências, está sempre em pensar. Mas as estruturas da Luísa Carvalho em 1800, a ciência da engenharia, as estruturas da Carvalho em 1800. Mas a verdade é que mudou o paradigma totalmente há pouco tempo, com aquilo que chamamos as estruturas inteligentes. Foi uma radical transformação de paradigma, antes eram estruturas fixas e funcionavam, e passaram a ser sistemas ativos. Só essa coisa mudou totalmente todo. Pois as leis são totalmente diferentes, o navio hoje só me desapareceu, porque 99,9% das estruturas ainda são sistemas passivos, não é? Mas à medida que forem sendo transformados em sistemas ativos, se é preciso voltar também através dos processos, tratamos sempre a necessidade. Tratamos sempre a necessidade. Agora, a encontração não tem mais a casa.